O que quero fazer neste vídeo é rever muito do que já falámos anteriormente e depois espero desenvolver alguma intuição acerca de dividirmos por n-1 se quisermos ter uma estimativa não enviesada da variância da população quando estamos a calcular a variância da amostra. E vamos começar por pensar sobre a população. Digamos que isto é a população. E é do tamanho n, n maiúsculo. E também temos uma amostra dessa população. Então, uma amostra dessa população e em relação ao seu tamanho temos n dados, n minúsculo. Então, vamos pensar sobre todos os parâmetros e estatísticas que conhecemos até agora. O primeiro é sobre a ideia da média. A ideia de média. Se estiverem a tentar calcular a média para a população, Será que isso é um parâmetro ou uma estatística? Bom, quando estamos a fazer cálculos com os dados da população, estamos a calcular um parâmetro. Deixem-me escrever isto. Então, isto será, então para a população, para a população estamos a calcular um parâmetro. É um parâmetro. Estamos a calcular um parâmetro. E quando calculamos alguma coisa para uma amostra, quando calculamos alguma coisa para uma amostra, chamamos isso de estatística. Estatística. Vamos então pensar sobre a média da população. Bom, em primeiro lugar, esta média é identificada com a letra grega 1000. E basicamente usamos todos os dados da nossa população. Fazemos a soma de todos os dados. Começamos no primeiro dado, I igual a 1. E vamos adicionando todos os valores até chegar a n dados. Então, todos os dados são adicionados, isto é o ponto i, ou seja, x1 mais x2 mais x3 até xn. E depois dividimos pelo número total de dados, que temos n. Bom, e como é que calculamos a média da amostra? Bom, a média da amostra, fazemos algo muito semelhante, mas com os dados da amostra. E a média da amostra identifica-se com um x com uma barra por cima. E corresponde à soma de cada dado na amostra, então indo de i até n, adicionamos-los. Então, isto é igual à soma de todos os valores na nossa amostra e depois divide-se pelo número de valores que tivermos. Agora, outra coisa que podemos calcular para a população, que é um parâmetro, e depois também calculamos para a amostra, é a variância, que é uma medida de quão disperso é o conjunto de dados ou quão afastados estão os dados da média. Vamos escrever aqui: variância variância. E como é que se faz o cálculo da variância para a população? Bom, para a população dizemos que a variância, usamos a letra grega sigma ao quadrado, dizemos que é igual a, e podem ver isto como a média dos quadrados da distância de cada dado à média da população. O que fazemos é, para cada dado, então de i igual a 1 até n, Pegamos em cada um dos dados e subtraímos a média da população. Então, para calcular isto, é necessário descobrir isto primeiro. Bom, é uma forma de fazer. Vamos ver que existem outras formas de o fazer, onde se podem calcular ao mesmo tempo. Mas o mais fácil ou o mais intuitivo é calcular isto primeiro e depois, para cada um dos dados, subtrair o valor da média. Subtrair o valor da média, elevar ao quadrado e depois dividir pelo número total de dados que temos. Agora, chegamos à parte interessante, a variância da amostra. Existem várias formas. Quando as pessoas falam sobre variância da amostra, existem, digamos, várias ferramentas nas suas caixas de ferramentas, ou várias formas de calcular isso. Uma forma é a variância da amostra enviesada e isso é indicado, é usualmente indicado, por Sn, com este n mais abaixo. E como é que a calculamos? Bom, calcula-se de forma muito semelhante a esta aqui, mas em vez de usarmos todos os dados da população, usamos os dados da nossa amostra. Para cada valor na nossa amostra, e temos n valores, usamos cada um desses valores e subtraímos a média da nossa amostra. Elevamos ao quadrado e depois dividimos pelo número de dados que temos. Mas já falámos sobre isto no último vídeo. Como encontrar qual é a nossa melhor estimativa não enviesada da variância da população? Isto é habitualmente o que estamos a tentar ter. Estamos a tentar encontrar uma estimativa não enviesada da variância da população. Bom, no último vídeo falámos sobre isso. Se quisermos ter uma estimativa não enviesada, e aqui neste vídeo quero desenvolver um pouco a intuição acerca do porquê de ser assim, vamos fazer a soma, ou seja, vamos percorrer todos os valores da nossa amostra e a cada valor vamos subtrair a média da amostra levar ao quadrado, mas ao invés de dividir por n, dividimos por n menos 1. Estamos a dividir por um número mais pequeno. Estamos a dividir por um número mais pequeno. E quando dividimos por um número mais pequeno, no resultado, vamos obter um valor maior. Então, isto será maior. Maior. E isto será mais pequeno. E este, aqui, referimos-nos à estimativa não enviesada. Não enviesada, e este aqui. Referimos-nos à estimativa enviesada. Enviesada. E quando as pessoas apenas escrevem isto assim, estão a falar sobre variância da amostra, mas é importante clarificar sobre qual estão a falar. Se tivessem que adivinhar e não vos fosse dado mais informação nenhuma, estariam provavelmente a falar sobre esta, a estimativa não enviesada da variância. Então, muito provavelmente, estaria a dividir por n 1. Mas vamos pensar sobre porquê é que esta estimativa seria enviesada e por que razão poderíamos crer uma estimativa antes como esta, que é maior. E depois, talvez no futuro, ter até um programa computacional ou algo que nos faça entender melhor de porquê é que dividir por n menos 1 nos dá uma melhor estimativa da verdadeira variância da população. Então... Vamos imaginar todos os dados numa população e vou, vou só desenhá-los aqui numa reta numérica. Isto é a nossa reta numérica, Isto é a nossa reta numérica e deixem de desenhar todos os pontos da nossa população. Então, isto são alguns dos dados. Aqui estão mais alguns dados. E aqui estão mais alguns dados. Podemos fazer os pontos que quisermos. Então, isto são apenas pontos na reta numérica que correspondem à nossa população. Agora, digamos que utilizo uma amostra desta população aqui. Bom, isto é toda a nossa população, então vamos ver quantos dados temos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Então, neste caso, o que seria o nosso N maiúsculo? O N maiúsculo seria 14 n seria 14. Agora digamos que tenho uma amostra, um conjunto mais pequeno de n valores. Digamos que o tamanho da nossa amostra é 3. Poderia usar. Bom, antes mesmo de pensar nisso, vamos primeiro ver onde é que a média desta população se situaria. Então, pela forma como desenhei isto, e não vou calcular exatamente, é apenas qualitativo, parece-me que a média poderá ser alguros por aqui. Então a média, a média da população, o parâmetro irá situar-se alguns por aqui. Agora, vamos pensar sobre o que é que acontece quando temos uma amostra. E vou fazer uma amostra com um tamanho muito pequeno, apenas para percebermos intuitivamente, apesar de disto ser verdadeiro para qualquer tamanho de amostra. Digamos que temos uma amostra de tamanho 3. Então, existe uma certa possibilidade, quando temos a nossa amostra de tamanho 3, de que, pela forma como a amostra é constituída, de que a média da nossa amostra seja muito próxima da média da nossa população. Então, por exemplo, se a nossa amostra fosse constituída por este ponto, este ponto e este ponto, é possível imaginar que a média da nossa amostra se situe muito, muito próximo da média da nossa população. Mas, mas existe uma possibilidade remota de uma amostra assim uma amostra assim. E aqui a ideia-chave é. Ao ter uma amostra, a média da nossa amostra irá sempre situar-se entre os valores da amostra. Então, quer dizer que existe a possibilidade, se tivermos uma amostra assim, da média da população estar fora da amostra. E então, nesta situação, e isto é só para vos dar uma intuição, então aqui a média da vossa amostra irá estar situada, irá estar alguns por aqui. E então, se calculássemos a distância de cada um destes valores à média da amostra, esta distância, esta distância e esta distância, e se elevarmos ao quadrado e dividirmos pelo número de pontos que temos, isto irá ser uma estimativa muito mais baixa do que a verdadeira variância. A verdadeira variância da média da população, onde estes dados estão muito, muito, muito mais distantes. Agora, não acontece sempre termos a verdadeira média da população fora da nossa amostra, mas é possível, pode acontecer. Então, em geral, quando temos os nossos pontos da amostra, descobrimos o quadrado da distância em relação à média da nossa amostra. Que irá sempre situar-se dentro dos nossos dados, mesmo sabendo que a média verdadeira da população possa estar fora dela, ou possa estar no final dos nossos dados, conforme a amostra. Contudo, poderão estar a subestimar, a estimar por baixo, a verdadeira variância da população. Então, isto aqui é um valor subestimado, subestimado, e se em vez de dividirem por n, se dividirem por n 1. Vão obter uma variância da amostra ligeiramente maior e isto é uma estimativa não enviesada. Num próximo vídeo, não necessariamente o próximo, mas vou, vou usar algum tipo de programa computacional que verão, é mais convincente relativamente a este ser uma melhor estimativa. Isto é uma melhor estimativa da variância da população do que isto.